Bom dia, meu povo. Como é que vocês estão? Todo mundo bem? Ótimo domingo para todo mundo. Que Deus abençoe o dia de vocês. Eu tô em Manhuaçu, aqui no interior de Minas, minha terra. Eu sou de Abre Campo, aqui do lado, né? Aqui Abre Campo, Matipó, Manhuaçu, Manhumirim, Rio Casca. São cidades que fica uma colada na outra, né? Então aqui eu considero Sericita, Abre Campo, Manhuaçu, Rio Casca, Matipó, tudo minha terra, porque é tudo do ladinho uma da outra, né? E aqui é a capital do café, aqui em Manhuaçu tem uma região, essa região inteira, né? Muito café. Isso tudo aqui atrás é lavoura de café, ó. É cheio de café aqui. Tá próximo do Espírito Santo aqui. Mas o que eu tenho aqui para falar com vocês é um outro assunto. Sou muito grato a essa cidade, né? Sou muito grato a Deus em primeiro lugar. E ao povo de Manhuaçu, a cidade de Manhuaçu, porque eu tenho uma história muito interessante aqui nessa cidade. Aqui nessa cidade, Deus me deu a oportunidade de viver de novo, graças a Deus, sabe? Em 2011, eu sofri um acidente de avião aqui nessa cidade. Foi um dos momentos mais difíceis que eu já vivi na minha vida. Eu achei que eu não ia sobreviver para poder estar aqui contando essa história para vocês. Foi um acidente terrível, foi um momento tenso da minha vida. Difícil até começar a contar para vocês. Tanto que foi... tanto mexeu comigo esse acidente, sabe? Naquele dia, eu não me lembro a data, eu saí de Belo Horizonte com destino a Manhuaçu por volta de 3h30, 4 horas da tarde. Eu tinha show numa cidade do lado de Manhuaçu. E... voamos, o voo foi um voo tranquilo. Viemos tranquilo e... veio eu e meu segurança só, eu e o Jim, né, que trabalha comigo. E viemos batendo papo e... daqui a pouco preparamos para pousar aqui no aeroporto de Manhuaçu. Eu tô na pista aqui, ó. Parece muito grande, mas é uma pista curta. E aí, agora que vem a história, né? E o milagre de Deus na minha vida, né? O livramento que Deus me deu naquele dia. Nós descemos na pista, lá no começo dela. E quando o avião bateu na pista, eu notei, na hora que bateu na pista, eu senti que ele curvou, ele tombou de lado. E aí eu já olhei pelo vidro, porque é tudo muito rápido, né? O avião vem numa velocidade muito alta, né? Quando ele caiu pro lado assim, eu já olhei e já vi um rastro de fogo, assim, tipo ferro com ferro, sabe? Passando no asfalto assim, o ferro. E já vi aquele tanto de brasa saindo. E já vi o piloto travando o manche, assim,